baioneta calada no rifle Arisaka, Hironoda não desertava. Guerreiro do exército imperial, ignorava o fim da Segunda Guerra Mundial. Golpeando de espada o bambuzal de Lubang, Tenente Onoda arquitetou uma cabana e ali, na floresta da ilha filipina, por 3 décadas, comendo cocos e bananas, viveu sua guerra pessoal. Um poeta do olhar, que observa as memórias da infância, as referências literárias, as conversas do cotidiano e as histórias que escuta com a mesma atenção. O professor Escobar Nogueira é autor de 4 livros e seu último trabalho é Borges Vai ao Cinema com Maria Kodama. Natural de Fortaleza dos Valos, ele é o professor homenageado na 44ª edição da Feira do Livro de Santa Maria. Como todo... Já que estamos em Santa Maria, né, que é o centro do estado, né, que é o centro do Rio Grande e que é o centro desse lugar que o Vitor Ramil coloca como um centro de encontro de uma cultura que recebe influência do norte do nosso país, ou seja, africana, indígena, açoriana, enfim, brasileira, castelhana, né? Então, de fato, o Ramil tem absoluta razão quando ele fala que nós não estamos à margem, nós estamos em um centro de algo completamente novo, né? E nós estamos no centro do estado, que é Santa Maria, né? Mas, de fato, eu venho do interior do Rio Grande do Sul, de uma cidade menor, né, que é Fortaleza dos Valos, depois Pejuçara, e acabei parando aqui, como quase todo santamariense, né? Eu achei muito interessante a colocação de uma menina que falava em, né, um santamariense de Restinga Seca, um santamariense de Jaguari, um santamariense, no meu caso, de Fortaleza dos Valos. E a gente vem para cá, né, com o objetivo geralmente de estudar, né? E acaba fincando o pé e fazendo história aqui em Santa Maria. Então eu acredito muito nessa convergência, que é uma marca do Brasil, né? E que no caso de Santa Maria, ela envolve essa convergência de pessoas que vêm de muitos lugares do interior do Rio Grande do Sul para estudar e fazer história em Santa Maria. E eu diria que vem de muitos lugares do Brasil, né? E da Argentina e do Uruguai. Né, para se encontrar aqui e criar uma cultura que tem essa característica, a miscigenação cultural, né, que é algo também típico do Brasil. E esse é um problema e um perigo também, né, que a gente sabe que eles estão ali em sala de aula, eles têm um objetivo, que é acertar um número X de questões, que tratem naturalmente do tema que eu estou desenvolvendo ali, mas a gente procura, dentro da sala de aula, criar ferramentas, criar meios de que ultrapasse esse objetivo, né? Ou seja, fazer com que o aluno saia da sala de aula interessado pelo que você disse, interessado pelos livros. Isso já acontece muito comigo, assim. Por exemplo, você vai dar uma aula sobre Machado de Assis, sabe que está falando para alguém que talvez não tenha lido Machado de Assis, e que talvez se pergunte assim, ah, mas por que eu tenho que ler Machado de Assis, que é um autor do século XIX? Eu queria ler coisas que falem do meu tempo, da minha época. Então é sempre, professor, um desafio fazer com que o aluno se interesse por isso. Mas há como fazer isso. Há estratégias que você pode utilizar para fazer com que o aluno crie interesse por isso. E isso acontece muito em sala de aula, né? Eu acho que o segredo é como você faz isso. É como você apresenta, é como você vende o autor para o aluno. É como você conecta aquele tempo, o de Machado, com o tempo dele, né? Como você consegue mostrar que existe nisso tudo uma universalidade. E já aconteceu muito comigo, assim, do aluno estar ouvindo uma aula, vendo uma aula, assistindo uma aula, e depois da aula, imediatamente, ele vai à biblioteca do curso, atrás do livro, em busca do livro. Então, eu acredito que o grande papel do professor, mais do que transmitir muita informação, é inspirar. É motivar esses alunos a eles buscarem o livro, eles procurarem pelo conhecimento, né? Então, acho que aquele momento, ali na sala de aula, que é um momento único, né? Aqueles 40 minutos que eu tenho com eles, nesses 40 minutos que eu tenho com eles, eu preciso encantá-los. Eu, na verdade, assim, não acho que a gente tem que se preocupar, né, em responder a essa pergunta, né?
Eu acho que a gente desenvolve na cidade aqui, e eu falo assim de toda a comunidade, né? Atividades, muitas atividades que envolvem não só o livro, mas a música, as artes visuais, o próprio carnaval, enfim, tudo é cultura, né? O que a gente faz, os nossos hábitos, os nossos costumes, as nossas crenças, os nossos o nosso entretenimento, tudo isso é cultura, né? Agora, esse título, né? Outras cidades também se atribuem esse título, né? Por exemplo, tem uma cidadezinha muito perto daqui, que é Tapera, né? Você passa lá no trevo da cidade de Tapera, tem lá, né? Tapera, cidade e cultura, né? Tomara que todas as cidades do Rio Grande do Sul colocassem, né, nos seus trevos, né, essa indicação cidade e cultura, e que as pessoas naturalmente valorizassem essa cultura, vamos chamar mais institucionalizada, que é do livro, que é da música, que é do teatro, enfim. Mas eu acho, sim, que Santa Maria tem uma grande produção musical, artística, teatral. Tem, sim, uma grande produção. Mas nunca assim me parei assim, ah, mas é ou não é? Não é. É. Acontece muita coisa aqui, de fato, né? E eu procuro fazer minha parte, né? Procuro produzir, procuro envolver meus alunos naquilo que eu produzo, né? Procuro dar apoio, participar, né? Porque isso é uma coisa que eu sinto bastante falta aqui em Santa Maria. Exemplo, você promove um seminário de literatura. Muitas vezes os alunos dos cursos de letras da cidade acabam não participando disso, que são os mais diretamente interessados. Ah, tem uma peça de teatro. Daqui um pouquinho os alunos desta área às vezes acabam não participando disso, né? Então, eu acho que a gente poderia, deveria, no caso de Santa Maria, né, dar mais apoio para toda e qualquer manifestação, certo? Se envolver mais com isso. A gente sabe que todo mundo tem sua vida, tem seus problemas, tem, né, entra a questão financeira também, que a gente não pode ir a tudo, né? Mas eu sinto um pouco de falta disso, assim, sabe? De mais envolvimento de toda a comunidade, principalmente acadêmica. É uma coisa muito doida isso, né? Assim, é claro que eu nunca pensei em escrever, publicar quando eu era menino, né? Eu gostava de ler, né? Mas também comecei muito tarde, assim, o meu universo de leitura, né? Até porque eu vinha de uma família muito pobre, assim. Meu pai semi-analfabeto, a minha mãe, apesar de professora, também não era alguém que tivesse assim, muito livro em casa, né? Mas de uma forma um pouco até acidental, eu entrei em contato com a literatura, com a poesia, assim, num rodeio crioulo. Eu vi um gaúcho declamando um poema, achei aquilo lindo, fui procurar um livro, me deparei com o Jaime Caetano Brown, né? Gostei daqueles versos, continuei lendo quadrinhos do Tex, né? Depois Ágor, e aí acho que o primeiro livro que eu li mesmo assim foi a história de Robinson Crusoé, né? Depois só na escola, né? O Ateneu, aí já os clássicos, né? Mas naquela época eu naturalmente não pensava em colocar no papel aquilo que eu sentia, pensava, não pensava nem um pouco em fazer daquilo uma arte, pelo menos, né? Mas aí comecei a fazer uns versinhos, sabe aqueles meninos apaixonados, né? Comecei a fazer uns versinhos e pedi autorização da diretora do colégio para escrever na parede da escola. Dali um pouquinho eu já virei o poeta da escola. Daqui um pouquinho a comunidade em que eu vivia se reuniu para juntar um dinheiro, né, para patrocinar o que seria o meu primeiro livro. Então toda a comunidade assim colaborou com um pouco de grana para a gente fazer esse livro. Eu fiquei todo orgulhoso, né? De ser um poeta muito jovem, com 16 anos. Fui para a televisão na entrevista, né? Mas é o que o Mário de Andrade chamava de inconveniências da aurora. Ou seja, aquela vontade que a gente tem de publicar, de mostrar aquilo que está escrevendo e produzindo. Mas eu não tinha, assim, naquele período, muita consciência do que é realmente fazer literatura, do que é realmente fazer arte, do que é realmente ser poeta ou escritor, né? Então foi uma coisa que foi surgindo de um leitor, de alguém que sentiu vontade de botar no papel aquilo que sentia e pensava, de uma comunidade que se une em torno disso para publicar um livrinho muito pequeno desse autor. E a partir daí eu fui lendo mais coisas, fui percebendo que o que eu estava produzindo não era assim tão interessante como eu achava que era.
E de lá para cá, né, cara, já estamos aí no quarto, quinto livros, digamos assim, que eu reconheço, né, como livros que têm alguma coisa das quais se pode tirar algo positivo. Então o resto a gente incinerou, né? Incendiamos, botamos fora. Esse livro aqui é o meu último trabalho, já publiquei o ano que passou, né? E é um dos trabalhos que eu considero, assim, melhores do que eu vim fazendo, né? Até porque a gente sempre tem que fazer coisas melhores do que já fez, né? Senão não publica, né? E ele nasceu de uma forma bem interessante também. Eu fui a uma palestra que Maria Kodama, esposa então do falecido Borges, fez em Porto Alegre. E ela contou um caso bem curioso. Borges, quando já estava cego, queria acompanhar a Maria, porque ela disse que ia ao cinema. Ele disse, não, eu vou com você. Mas então a Maria perguntou, mas Borges, que sentido tem você ir ao cinema se você está cego? Ele disse, não, eu vou contigo ao cinema e você vai dizendo para mim o que é que tu está vendo. Acontece, conta Maria Kodama, que o filme que ela foi assistir era um filme de Ingmar Bergman. E aí ela nos colocou, como é que eu ia dizer para ele, traduzir para ele, contar, narrar para ele o que eu estava vendo? Era muita coisa o que eu estava vendo, certo? Ela contou essa história e aí a partir daí eu comecei a pensar sobre aquilo e sobre um poema. E aí esse poema gerou outros temas para outros poemas, sobre a questão do olhar. Borges, um homem que estava cego, mas que tinha uma capacidade incrível de ver coisas que nós, que estamos com os olhos aí bem abertos, não conseguimos enxergar. E Maria Kodama, que podia ver, e ela via tanto, ela enxergava tanto, era tanta coisa que entrava pelo seu olhar que ela não conseguia traduzir para ele. Aí a pergunta é, quem é cego? Borges ou Maria Kodama? Certo? Gera esse, digamos, esse paradoxo até, né? Então, muitos dos poemas desse livro aqui têm a ver com a questão do olhar, do que a gente é capaz de ver. E de como, às vezes, uma pessoa que sabe muito, que enxerga muito, fica um pouco cego também para as coisas mais práticas, para as coisas mais simples. E de como pessoas que sabem pouco, que é o que nós chamamos de ignorantes, né, que desconhecem certas questões, certos assuntos, elas conseguem ver com muita facilidade algo que para você é complicado. Então são mundos diferentes, percepções diferentes, olhares diferentes, cegueiras diferentes. E quem escreve está sempre procurando ouvir, né? Porque muitos poemas nascem assim. Você está aí na praça, alguém diz alguma coisa, você escuta, guarda, você vê alguma coisa que alguém faz, aquela imagem, né, fica guardado, e daqui um pouquinho você traduz aquilo de uma outra forma, transforma aquilo numa outra linguagem, numa linguagem mais artística. Mas eu diria que sim, que todos, de certa forma, nascemos muito criativos, muito imaginativos, né? Muito poetas, né? Mas vão matando a gente, né? Vão matando a nossa sensibilidade, vão criando limites para a nossa sensibilidade, para a nossa imaginação. Parece que a gente vai, à medida que a gente vai aprendendo, a gente vai também perdendo isso. O Manuel de Barros que falava isso, né? Que ele pregava a agramática, que é você resgatar essa liberdade de criação que você tinha quando era criança. Que é você ter essa liberdade de imaginação que você tinha quando era criança. E eu acho que a gente vai embrutecendo, que a gente vai emburrecendo, que a gente vai perdendo a capacidade que a gente tem de imaginar, de criar, mas que nascemos, sim, com essa propensão para criação, sem dúvida nenhuma, né? Agora, quem vai conseguir traduzir isso ou transformar isso em uma linguagem artística ou poética, aí são poucos, né? São poucos. 30 anos de combate. Onoda entregou as armas, mas foi preciso que o Major Taniguchi lhe pedisse pessoalmente a espada. Antes de morrer, em janeiro de 2014, Hironoda lembrou das tempestades tropicais na selva, de sua solidão de soldado, de seu comandante trovejando: Onoda, não se mate. Não se renda, Onoda. Fique e lute até a morte. Antes de tombar, Onoda recordou da noite na floresta
em que o macaco Tárcio se adesivou ao seu tronco de árvore, enganado por seu uniforme de árvore. Foi sentindo o silêncio daquele momento que Hironoda se rendeu.